Beleza? Olá, um especial nosso amigo Adilson Salles, da Rádio Vox FM de Poeiras, programa Desperta Nordeste. É, todos os dias de manhãzinha, aquele programa especial para você que é do sertão. A gente vai fazer uma música aqui especial, meu amigo Rony, que está gravando com a gente, especialmente para você, meu amigo, aquele abraço. Vamos nessa! Azaração ao vivo para você, meu amigo Adilson Salles. Olha aqui, eu vi o forró, tocado o carimbó, ninguém tocou. No forró, mano, olha aqui, eu vi o forró, tocado o carimbó, ninguém tocou. No forró, mano, ninguém tocou, no forró, mano, ninguém tocou. No forró, mano, ninguém tocou, no forró, mano, ninguém tocou. No forró, mano, é ao fim para você curtir. Nossa, né? A gente vem com isso lugar de veio, compartilhar de novo nosso sertão. Acordar ouvindo de cabelo da reis, a gente vem com isso lugar de veio. Tá de manhã no curral, tomar um leite mais puro, andar além do muro, do nosso quintal. Colher, tomar cebola, um banho de açude almoçar, e noite um bom baião de dois, aquele deixada depois. A gente pode ser mais, muito bom, baião de dois, pra eu deixar lá depois. A gente pode ser mais. Valeu, amigo Adilson Salles, Desperta Nordeste com a gente. Um abraço todo especial. Os outros amigos Rony que tá gravando. Fiquem com Deus, aquele abraço.